Genio, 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 da, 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 da. Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp neemt de bal aan. Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp, Dennis Bergkamp. Pas de bal voor Portugal, bij Eder, bij Eder, bij Eder, bij Eder. Shoot, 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 shoot. Goal! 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 Olá pessoal, bem-vindos a Bola Meio, podcast que aborda os temas do momento, sem fintas, mas com muitos golos. Ora viva, bem-vindos a mais uma edição do Bola Meio. Esta semana, como é habitual, contamos com o Francisco Gomes da Silva, diretor da ProScout. Francisco, obrigado e bem-vindo. Obrigado, André, e vamos a isso, é mais um episódio. O convidado desta semana trata-se de Eduardo Costa, um colaborador da ProScout. Eduardo, bem-vindo e obrigado por ter aceitado o nosso convite. Obrigado, André, e obrigado, Francisco, e é bom estar de volta aqui ao Bola Meio. A edição desta semana, como tem vindo a ser habitual, vai tratar um tema da atualidade esportiva. Agora não vai sair à segunda-feira, como tem sido habitual até aqui. Isto porque no dia de ontem ocorreram ainda jogos bastante interessantes da Taça de Portugal e ainda algumas surpresas que já lá iremos mais à frente, mas vamos arrancar esta conversa e começamos logo pela vitória do Leiria diante do Portimonense. Eduardo, um histórico União de Leiria que anda por divisões mais inferiores, mas que aqui bateu-se cara a cara com o Portimonense e levou a vencida à equipa algarvia. Sim, é bom ver o Leiria de novo em ação com equipas da primeira. Faz lembrar com alguma saudade os tempos em que vimos o Leiria já na primeira divisão. Sim, foi um jogo bem disputado pela equipa do Leiria contra uma equipa que, estando na primeira divisão, tem sempre mais a obrigação de conseguir dominar e conseguir tentar impor-se frente ao adversário. E o Leiria mostrou qualidade, uma equipa do Campeonato de Portugal, e mostra também um pouco o espírito da taça. Tenho esta opinião no geral, mas particularmente agora no Leiria mostra este espírito da taça, no sentido em que as equipas mais pequenas, quando, neste caso o Campeonato de Portugal, quando jogam com uma equipa da segunda ou então da primeira, têm um espírito de equipa e um espírito de luta diferente, e isso acaba por vezes superar algumas dificuldades táticas e até técnicas que tenham, e conseguirem baterem-se bem e disputarem os jogos mais tac-a-tac com as equipas da primeira. Acho que foi o caso do Leiria, e é bom ver um histórico de Portugal a conseguir vitórias na prova rainha. Francisco, esta equipa do Leiria que tem passado por alguns problemas financeiros, também com algumas questões relativas às suas SADs, mas este plantel conta com Babanco e também com Elton, que aos 42 anos de idade parecia uma criança a festejar a vitória da União de Leiria frente ao Portimonense. Verdade, o Elton, que infelizmente se lesionou no decorrer do jogo e teve que sair, mas que está de regresso aos relevados, e neste caso ao Leiria, que é uma casa que ele bem conhece e onde, digamos, que apareceu para o futebol português há muitos anos, antes de rumar ao Futebol Clube do Porto. O Leiria, como o Eduardo estava a referir também, e como tu também disseste, e bem, tem tido alguns problemas, mas bateu-se bem, foi uma equipa que jogou bem contra o Portimonense e acima de tudo é um projeto que está a ser reestruturado com novos investidores, e por isso é um projeto interessante e mostrou-se em campo uma equipa com personalidade, atrevida, e basta ver que o plantel é constituído por jogadores maioritariamente experientes, com muito andamento de primeira e segunda liga, mas também com jovens com qualidade, como é o caso do Rui Gomes, que fez o gol da vitória, e que podemos também falar um pouco mais sobre ele, se assim o entenderem, claro. Sim, o que é que nos podes contar acerca do Rui Gomes e da exibição que realizou? Pronto, o Rui é um avançado extremo de 23 anos, joga com o pé esquerdo, é um jogador interessante, que ele teve na formação do Vitória Sport Clube e depois acaba por chegar a jogar na equipa B e acaba por ir para o Gil Vicente,
onde fez uma época interessante, com 22 jogos e 5 golos. O ano passado, essa época valeu-lhe a passagem para a Segunda Liga, onde esteve no Mafra o ano passado, mas não foi uma passagem de grande sucesso, até porque jogou muito pouco. Também fruto da pandemia, do campeonato ter terminado quase a meio, mas ainda assim estava com muito poucos jogos até ao momento. E este ano, com 23 anos, volta a descer a um contexto competitivo que já conhecia, onde já tinha sido feliz com o Gil Vicente, como referi, e em 7 jogos já leva 5 golos, ou seja, leva tantos golos em 7 jogos como na sua melhor época, quando fez com o Gil Vicente e 22 jogos. E é um extremo muito interessante, desequilibrador, gosta de ir para cima, e que acredito que, dando continuidade a este bom momento no Campeonato de Portugal, podemos vê-lo em breve novamente na Segunda Liga, por exemplo. Sim, e no Campeonato de Portugal há de tudo. Há aqueles jogadores que saem deste campeonato e não voltam mais a esta divisão. Há aqueles jogadores que saem, dão o salto e depois têm de baixar um patamar. E depois também existe Joca, que voltou a ser feliz em Santa Maria da Feira, ao apontar o golo que garante a vitória do Amora. Um jogador que já faz parte da mobília da casa, não é, Francisco? Sim, é verdade. Joca é um jogador muito interessante, que já o conheço desde os tempos do Distrital, aqui em Setúbal, pelo Amora, que fez toda a sua formação no Amora, jogou no Distrital de Séniores, está a jogar no CP agora, e é um jogador que tem, salvo erro, 27, 28 anos. Tenho pena que acho que já não vai conseguir dar o salto para uma segunda liga, por exemplo, mas que tem qualidade, e tinha também qualidade para chegar lá. Está a aparecer, digamos, tarde a estes patamares, a mostrar-se de forma regular, mas se olharmos para os números das últimas temporadas, é um jogador preponderante naquilo que é o futebol do Amora, e sendo capitão, sendo um jogador experiente, é um jogador que facilmente consigo ver num contexto de segunda liga, numa equipa que gosta de ter bola, com extremos que jogam abertos, com capacidade para desequilibrar, porque ele é isso tudo. E o gol do Amora representa isso mesmo. A equipa jogou de forma estratégica, conseguiu baixar as linhas e depois saiu forte na transição. E já agora, um excelente trabalho do Bruno Dias, do treinador, que curiosamente também vão poder ouvi-lo esta semana aqui nos podcasts da ProScout, no Scout Talks. Sim, lançamos também já essa publicidade de quinta-feira, Scout Talks com o Bruno Dias, o técnico do Amora. Mas Eduardo, eu questiono-te, é que esta equipa do Amora, jogando no terceiro escalão do futebol português, defronta uma equipa que joga atualmente no segundo escalão do futebol nacional, com aspirações a chegar à Primeira Liga, e depois faz aquele gol que é digno de uma Primeira Liga. Excelente gol, digo eu. Sim, foi como o Francisco estava a dizer, e bem, foi o plano do Amora. Teria que passar um pouco por aí, por jogar mais na transição e no ataque rápido, chamar a pressão do Feirense e deixar o Feirense subir as suas linhas com bola, e depois consegui sair rápido. Foi uma boa jogada partindo da esquerda, o passo acaba por ser longo para o Jordão Cardoso. Depois tem um pormenor muito bonito sobre a defesa do Feirense, e pronto, e depois chegando à frente foi uma situação de superioridade numérica, mas teve também a calma e a qualidade na definição para servir Joca. Foi um gol que mostra também, lá está, esse plano que o Amora teria de ter para o jogo, e conseguiu cumprir com qualidade, deixar também que o Feirense assumisse o controle do jogo e depois sair dessa forma para tentar criar perigo, e assim conseguiu a vitória. Eduardo, aquilo que tem-me parecido é que, e ao analisar todos estes resultados e este conjunto de jogos, por exemplo, Arouca, Oriental Dragon e Oleiros, todas essas equipas jogaram com equipas de escalões superiores, e a verdade é que bateram-se cara a cara com os seus adversários, levaram os seus jogos até às grandes penalidades e depois acabaram por cair nas grandes penalidades. Aquilo que me parece é que as diferenças entre os diferentes escalões começam a ser cada vez mais reduzidas em virtude de se trabalhar cada vez melhor nos escalões inferiores. Sim, sem dúvida. E cada vez mais temos mais qualidade de ideias de jogo, treinadores com mais qualidade e projetos também de mais qualidade, ou seja, na formação também de plantel, em saber juntar
alguma experiência com alguma juventude e fazer contratações, digamos, cirúrgicas, sempre para a ideia do treinador. E depois são, eu creio que a Taça de Portugal são jogos em que o fator psicológico é que é o fator mais importante, ou seja, em que as equipas sentem o potencial do mediatismo que é vencer uma equipa de segundo ou até de primeira, como poderia ser o caso do Arouca, sentem essa possibilidade também de mediatismo e sentem uma motivação completamente extra do que jogar ao fim de semana na sua respectiva divisão, acredito eu. E isso passa muito também para a cabeça dos jogadores, essa motivação, e algo que o treinador também incute certamente na palestra antes do jogo, dar essa motivação para também conseguir tirar o máximo de rendimento possível dos seus jogadores. E depois, sonhar nunca é demais. Nós vemos todos os anos casos de equipas que conseguem chegar longe na taça e é sempre bom ver essas equipas mais pequenas irem a eliminatórias já mais finais. E depois também passa por essa importância do jogo e por a dificuldade que o jogo tem. Passa também por uma preparação extra, digamos, e uma dedicação extra também dos jogadores naquilo que é o plano de jogo, e acaba por ser algo talvez mais trabalhado do que seria num jogo de fim de semana em que a exigência, claro, obviamente que é muito grande, mas este é um jogo especial, digamos assim, e acho que a preparação acaba por ser mais bem feita, o que fica a dar a entender o que é que poderia ser de certas equipas se, lá está, a entrega dos jogadores fosse sempre a mesma, a motivação conseguisse sempre a mesma e a concentração a nível tático também fosse sempre a mesma, onde é que certas equipas e certos projetos depois também poderiam alcançar. Sim, e pegando nesses tais projetos, vou utilizar aqui o caso do Vizela. O Vizela na temporada passada estava no Campeonato de Portugal e nos nossos diversos podcasts chegámos a falar do Vizela enquanto equipa, e nós dizíamos muitas vezes que esta equipa do Vizela tinha claras capacidades para se bater cara a cara com as equipas da segunda liga. E o que está a provar este ano é que, com poucas mexidas no plantel, a equipa do Vizela está muito bem classificada na segunda liga. E, na Taça de Portugal, jogou olhos nos olhos com o Boa Vista, que tem sido uma das equipas mais apetecíveis da primeira liga e a praticar um futebol de maior qualidade. Francisco, também como é que se explica um pouco este fenómeno e estes projetos que têm aparecido cada vez mais no Campeonato de Portugal? Bem, eu acho que isto não é um caso isolado, ou seja, tu falaste do Vizela e muito bem, mas também temos que olhar para o Arouca, que está ainda melhor classificado que o Vizela na segunda liga, e também fez um percurso semelhante ao do Vizela, subiu do CP para a segunda liga e também se bateu muito bem, só perdeu nos penaltis para o Vitória Sport Clube. E são dois projetos muito interessantes que demonstram que há clubes a trabalhar bem, de forma estruturada, no Campeonato de Portugal, com boa capacidade, pessoas competentes, e que é possível, se as coisas forem bem delineadas e bem definidas, que é possível ter sucesso. E é isso que estas duas equipas estão a fazer, ou seja, subiram do CP de forma sustentada, chegaram agora à segunda liga e estão a fazer o seu caminho para se conseguirem manter neste escalão, e acredito que vão conseguir, ou seja, com treinadores competentes. O Vizela manteve o técnico da época passada, que garantiu a subida, que está a fazer um excelente trabalho, o Mr. Álvaro Pacheco, e o Arouca, salvo erro, exato, foi buscar Armando Evangelista, mas mesmo assim conseguiu montar uma equipa muito interessante para a segunda liga, e está a fazer um excelente trabalho também, estando muito bem classificado. Eu acho que isto representa aquilo que tu estavas a dizer muito bem, e também aquilo que o Eduardo referiu há pouco, que é o crescimento destes escalões inferiores, neste caso o CP, e a forma como as equipas estão a começar a trabalhar para crescerem de forma sustentada e chegarem aos principais escalões portugueses melhor preparados para os desafios que se avizinham. Mas naturalmente com o caso do Arouca é diferente do Vizela, porque o Arouca já esteve na primeira, foi para a segunda e desceu ao CP, e agora está a retomar à segunda liga. O Vizela está a fazer este percurso ascendente, e vamos ver como é que será esta época destes dois conjuntos, mas que acredito plenamente na capacidade que têm demonstrado até então, e que podem dar continuidade a este percurso na segunda liga. Sim. E Eduardo, no Trofense Braga houve também muito futebol, e futebol de qualidade.
Na equipa do Braga já é conhecida a grande maioria do público em geral a qualidade que a equipa apresenta no seu futebol. Agora este Trofense surpreendeu também pela positiva. Sim, surpreendeu também pela forma como conseguiu. Foi um jogo controlado pelo Braga, sim, mas há mérito para o Trofense na forma como também conseguiu controlar algumas das maiores armas do Braga, nomeadamente, e por exemplo, Paulinho. E foi uma equipa que conseguiu se manter bem organizada e o Braga mostrou, a meu ver, muitas dificuldades em desmontar o bloco baixo do Trofense, quando ele assim estava. E que teve muitas dificuldades também na fase de criação, em criar oportunidades. Podia ter sido algo melhor. E depois teve uma segunda parte também, um pouco mais fraca, em que mais ao fim é que há mais chances. Mas foi um jogo em que se esperava talvez mais do Braga. E não digo isso por demérito do Braga, mas mais por mérito do Trofense, que conseguiu controlar uma das melhores equipas em Portugal e uma das equipas que melhor futebol joga em Portugal. Portanto, também foi uma exibição interessante do Trofense, sim. Sim, e Francisco, esta equipa do Trofense, até o minuto 65 empatava um igual com o Braga, dá-se a expulsão também de um velho conhecido, André Leão, que já passou vários anos pela Primeira Liga, e depois acaba por sofrer um golo aos 90 mais 3 de Galeno, e acaba por cair, digo eu, de forma inglória nos 90 minutos, frente a um Braga que vai andar ali na luta pelos primeiros lugares na Primeira Liga. Sim, e foi como tu definiste, muito bem, de forma inglória, porque estavam a fazer uma excelente partida. Têm os jogadores interessantes, jogadores experientes, como é o caso do André Leão, que acabou por ser expulso, mas que já tem muita rodagem de Primeira Liga. Tem o Yair Castro, que é um jogador muito interessante aqui neste contexto de CP, que chegou a assinar pelo Leixões esta época e depois foi emprestado ao Trofense. E por isso é uma equipa que está também a fazer um trabalho muito interessante no Campeonato de Portugal, está em primeiro na sua série. E como o Eduardo disse, e tu também, o Braga é o Braga, é uma das equipas que melhor futebol pratica em Portugal, tem vindo a crescer muito nos últimos anos, e basta ver quem é que foi a equipa titular do Braga, apesar de haverem aqui algumas alterações. A verdade é que jogaram jogadores como Galeno, Paulinho, o próprio Abel Ruiz, que foi um investimento forte do Braga, o Gaio, o Yuri, e todos estes jogadores que acabaram por não tem comparação possível com os jogadores do Trofense, com o devido respeito, não é? E demonstra bem a capacidade que o Trofense teve para levar o jogo quase até prolongamento, e que se não fosse o gol de Galeno aos 93, teriam sido bem-sucedidos, e mostra a competência e a qualidade daquilo que foi o jogo do Trofense. Sim, e saltamos agora para os Salgueiros. Francisco, o que é que nos podes contar sobre este projeto de renascimento do Salgueiros? Porque tem tido também um trajeto em ascensão e de recuperação daquilo que é o passado histórico do Salgueiros. Sim, Salgueiros é um projeto interessante porque, da mesma forma que de outros que já falámos, mas o Salgueiros foi adquirido por um empresário que, neste caso, foi adquirido por um grupo de investidores, salvo erro, e um dos principais é o Bruno Carvalho, que é o empresário, é o dono da empresa Team of Future, que tem como jogadores o Trincão, o Florentino e por aí fora. E estão a fazer uma forte aposta também aqui no Salgueiros, no seguimento daquilo que tu falaste, ou seja, de retomar aquilo que era a gênese do Salgueiros, que já teve na primeira divisão, embora este seja um clube refundido, mas com os mesmos princípios e com os mesmos valores, e por isso a ideia é passar por recolocar o Salgueiros no, nos principais escalões portugueses. E tem jogadores muito experientes, como é o caso do Braga, que já passou pela primeira divisão. Foram buscar também jogadores com boa capacidade no CP. Basta ver, por exemplo, aqui o Ruben Alves, que é um jogador muito interessante, que eu gosto muito.
Inclusive, ele jogou agora contra o Covilhã, fez 70 minutos e é um jogador que também deixo aqui para seguirem atentamente, porque já o conhecemos pronto, do CP, do acompanhamento que fazemos no CP, é um jogador muito interessante. E lá está, é aquilo que eu estava a falar há pouco de estes projetos no CP que estão a crescer de forma bem estruturada, com pessoas competentes à frente, com investimentos sustentados, que podem ser a grande alavanca do futebol português, nomeadamente numa altura de grande crise derivada da pandemia em que vivemos. Ou seja, se estes projetos crescerem de forma séria, temos aqui jogadores, já tínhamos anteriormente, e agora, fruto das circunstâncias, podemos ter aqui grandes espaços de competitivos, grandes polos de jogadores onde os clubes da primeira e segunda liga podem vir recrutar, face também à pandemia e todo este contexto. Mas lá está, se houver estes projetos a crescerem, acredito que vamos ver muito mais jogadores no futuro a saírem do CP para as ligas superiores, como é o caso da segunda liga e da primeira liga. E o Alverca, acho que a aposta passa exatamente por aí, passa por criar um projeto sério, um projeto competitivo, para que possam tentar então a subida de divisão à segunda liga, que este ano, como bem sabemos, não é nada fácil, fruto do modelo competitivo, mas a aposta passa por aí, por recolocar os Salgueiros nos principais escalões portugueses. Avançamos então para os jogos dos três grandes e começamos pelo Futebol Clube do Porto, já que foi a primeira equipa a entrar em campo. Eduardo, o Futebol Clube do Porto visita um estádio mítico do futebol português e consegue uma vitória por 2-0, ainda que tenha existido algumas exibições que não tenham enchido as vistas. Sim, foi um jogo em que eu achei que o Porto quis ter um jogo tranquilo, em que impor um ritmo médio, médio-baixo, em certas fases do jogo, em que quis ter um ritmo também mais controlador, ou seja, digamos, não se chatear muito com a situação. Acho que foi mais uma espécie de. Pareceu mais até um jogo de treino, vou ser sincero. Foi um Porto que entrou muito forte, entrou muito bem, os primeiros 15, 20 minutos entrou muito bem. A criar imensas oportunidades de claras de gol, situações de finalização, a ter domínio total. Depois o ritmo, lá está, abrandou, foi uma forma mais de também de gerir, talvez não sei, talvez o físico dos jogadores, não sei em que estado é que está o plantel do Porto, só o Sérgio é que sabe isso, mas sinto que foi um jogo assim mesmo mais de tratar do assunto e depois acalmar um bocado esse ritmo. Foi um Porto que, com a situação de finalização que criou, sobretudo nos primeiros 20 minutos, podia ter feito mais golos, antes de bastar, antes de abrandar esse ritmo. Foi uma equipa que também conseguiu explorar bem os espaços nas costas dos defesas, conseguiu também tirar bons cruzamentos. Gostei da exibição de Manafá, não desgostei, acho que conseguiu desequilibrar na linha, abriu bem, jogou bem por fora e a capacidade de cruzamentos nota-se que começa a melhorar, foi uma das críticas que se fazia o ano passado. E depois a dupla Taremi e Tony Martínez também foi uma dupla que eu gostei de ver. Temos Taremi como um avançado mais finalizador, mais movimentação dentro da área. Tony Martínez também é um jogador mais de trabalho, mas parece-me ser uma dupla que sim, dificilmente vai ser titular no Porto, que Sérgio gosta muito de Marega, mas acho que é uma dupla que poderia dar dores de cabeça aos defesas contrários, para a forma como podem criar dinâmicas entre si. De Tony Martínez, talvez mais a nível do passe, um avançado também muito de trabalho, como Conceição gosta. Taremi, mais um finalizador, movimentações dentro da área, também capacidade com bola. Portanto, seria uma dupla que poderia causar estragos e deu aqui boas indicações para Sérgio Conceição apostar mais neles, talvez, em jogos futuros. Não só em jogos em que o Porto esteja empatado ou a perder e precise meter avançado já para a frente, mas também em jogos que o jogo peça e este tipo de características e este tipo de dupla, para também não só dar mais confiança aos jogadores e também mostrar que eles podem não jogar regularmente pelo perfil Marega, que isso é óbvio, mas que estão lá e que contam para o treinador e que são soluções viáveis não só quando a equipa está a perder, mas também para mostrarem a sua qualidade quando é preciso assumir o jogo e até serem titulares e eventualmente. Sim, Tony Martínez fez um grande gol neste jogo, nesta eliminatória. Mas, Francisco, esta questão de Tony Martínez e Taremi leva-nos também a uma questão que já aqui debatemos, que é
A questão de Sérgio Conceição regressar ao seu modelo de dois avançados nos jogos do campeonato e se Marega poderá saltar fora do 11 e dar lugar a Tony Martínez e Taremi. É assim, eu acho que isso dificilmente vai acontecer, até mesmo pela importância que Marega tem no modelo de jogo de Sérgio Conceição. Acredito que em alguns jogos, e já temos visto Sérgio Conceição a fazer aqui alguns testes, como foi este, neste caso a vitória contra o Fabril para a taça, este regresso ao seu habitual 4-4-2, em vez do 4-3-3 que tem alinhado esta temporada. E acho que isso pode ser possível, mas tenho muitas dúvidas que vá prescindir de Marega. Acredito muito mais numa dupla, por exemplo, Taremi e Marega, ou até mesmo Tony Martínez Marega, do que prescindir de um jogador que tem sido preponderante no Futebol Clube do Porto, embora esta época, jogando de forma mais isolada, não esteja a ter até ao momento o rendimento de outras épocas. Mas falaram bem da questão da dupla do Tony Martínez e do Taremi. É uma dupla interessante, foram dois jogadores contratados esta temporada, ainda a juntar ao Ivan Nilsson, ou seja, são jogadores, há várias opções para utilizar ali na frente de ataque, que permite, até pelo cenário que estamos a viver, a época longa, várias competições que permitem esta rotação ao Futebol Clube do Porto e mantendo aquilo que é qualidade e aquilo que são os níveis de exigências habituais num clube como o Porto, para que os jogadores que jogam na frente consigam fazer o seu trabalho e marcar os golos, que foi o caso nesta vitória sobre o Fabril, em que o Porto ganha 2-0 e os dois golos são marcados pelo Taremi e pelo Tony Martínez. Ou seja, podem ser boas dores de cabeça para Sérgio Conceição ter assim opções de qualidade na frente de ataque, e se Marega não estiver a render ou se estiver em baixo de forma, sabe que tem no banco alternativas que lhe possam dar confiança. Avançamos agora para o jogo do Benfica diante do Paredes, onde Jorge Jesus efetuou bastantes alterações no 11 do Benfica. Francisco, como é que viste esta partida e exibição do Benfica, onde teve várias dificuldades para entrar no bloco defensivo compacto do Paredes? E depois também lance-te já a questão em relação a Ferreira. Se compreendes a utilização de... Sei que nada o fizesse prever a entrada de Ferreira no 11 titular do Benfica. Pois, é assim, nós podemos olhar isto de uma perspectiva que é o Benfica, o Sporting e o Porto tiveram três jogos contra equipas do CP, não é? E do Campeonato de Portugal, e as estratégias foram diferentes em cada um dos casos, ou seja, o Porto utilizou uma equipa não próxima daquilo que é a sua equipa base, mas com vários jogadores já rotinados e vários jogadores que têm sido opções regulares de Sérgio Conceição, e não deu muito espaço aqui à entrada de jovens jogadores com potencial, à exceção daqueles que já integram o plantel do principal do Porto. No Sporting, que vamos falar mais à frente também, fizeram aqui um misto em termos de... Ruben Amorim fez um misto em termos de seleção, também manteve a grande base e deu espaço a novos miúdos. E o Benfica, Jorge Jesus, optou por fazer descansar todos os jogadores que estiveram ao serviço das seleções e apresentar aqui uma segunda linha. Claro que há jogadores como, por exemplo, Pizzi e Gilberto, que têm vindo a jogar de forma regular, mas e que foram titulares, e depois aparecem miúdos, como é o caso do João Ferreira, como é o caso do Gonçalo Ramos, e, como tu disseste bem, o Facundo Ferreira, que contra todas as expectativas. Mas a verdade é que, para jogar em 4-4-2, como Jorge Jesus joga, Seferovic estava de fora por causa da seleção, dos compromissos internacionais, e que Jesus deixou todos os jogadores de fora. O Darwin está com Covid, não sobrava mais ninguém a não ser Gonçalo Ramos e Ferreira, que é um ativo do Benfica, que não tem jogado e que tem que ser potenciado, seja para integrar o plantel e ser uma alternativa válida, seja para ser vendido ou cedido a título de empréstimo. E nesse sentido acho que faz sentido
sendo a redundância, que é utilizar e aproveitar os recursos que tem à disposição, que eu acho que é um jogador que, com qualidade dentro da área, que joga bem, só que lá está, não há milagres. Já não jogava há vários meses, ser lançado aqui já com uma equipa sem rotinas de segunda linha, digamos assim, acaba por não haver grande continuidade e grande rendimento dentro de campo. Mas isto é válido para o Ferreira, como é válido para todos os outros, nomeadamente o Gonçalo Ramos, que também entrou e era de início, havia grandes expectativas e não correspondeu, assim como o resto da equipa. Mas também há mérito naquilo que o Paredes fez, e muito bem, e como tu disseste, da equipa defender, não dá espaço ao Benfica, tanto é que o gol surge só de um lance de bola parada, que o Benfica já tinha ameaçado também. Mas em jogo corrido, o Paredes esteve muito bem organizado defensivamente, não cedeu, não deu espaços. Claro que ofensivamente também não criou praticamente nenhuma ocasião, mas ajuda a explicar aqui este resultado pela vantagem mínima. Eduardo, e como é que assististe às prestações, nomeadamente de Gonçalo Ramos e de João Ferreira? João Ferreira, que a sua posição natural é defesa de direito, mas neste caso jogou no lado esquerdo da defesa do Benfica. Sim, nenhum dos dois me entusiasmou muito para o futuro. Gonçalo Ramos não teve muitas oportunidades, mas ele se foi prejudicado pelo jogo coletivo que o Benfica teve. Ou seja, porque o Benfica teve muitas dificuldades na criação de oportunidades, no último passe, os avançados também não fizeram muitas movimentações de ruptura. O Paredes esteve bem, como o Francisco disse, nomeadamente no sentido em que fechou-se bem e fechou bem as linhas e fez bem coberturas e ocupação de espaço, ou seja, não foi só estacionar o autocarro, digamos assim, e defendeu com qualidade e com critério, por isso também há mérito para o Paredes. Mas também não há milagres, ou seja, eu percebo a ideia de Jorge Jesus e é essa realidade pura, nua e crua, que o objetivo é quinta-feira Liga Europa e descansar os jogadores para esse objetivo grande, que é um jogo difícil contra o Rangers. É essa a prioridade e é aí que vão jogar os melhores jogadores, digamos assim. Mas ao mesmo tempo acho que a nível coletivo de plantel havia mais vantagens se houvesse uma mistura disto, ou seja, não jogar só com os jogadores titulares, mas também não jogar só com os jogadores da B e dos escalões inferiores, mas a promover uma mistura, porque acho que a nível coletivo iria trazer benefícios, no sentido em que como é que seria o jogo do Gonçalo Ramos e até do Ferreira se tivessem, por exemplo, um Diogo Gonçalves ou até um Solinho, ou estou assim a dar exemplos de cabeça, que conseguissem criar oportunidades melhores para eles, e para eles até finalizarem, criar mais situações de golos. Se calhar teríamos aqui dois avançados que do nada surgiriam. Imaginemos que o Benfica goleava, como o Sporting goleou, por exemplo, e que os dois avançados marcariam dois golos. No contexto coletivo sairiam beneficiados e seriam novas opções para o futuro, para Jorge Jesus, saber que tem ali dois jogadores, não só o Ferreira, o tal ativo que tem que render, porque recebe bastante bem, mas também Gonçalo Ramos, que é um jovem com muito potencial. Ou seja, acho que teria sido outra abordagem, teria sido interessante, mas pronto, mas foi o que eu disse, a realidade é essa, e eu entendo perfeitamente a ideia de Jorge Jesus, que a prioridade é agora a Liga Europa, e em certa parte também entendo. Gostei das exibições dos miúdos. João Ferreira não se destacou muito para mim. Acho que esteve muito preso ao facto de ter jogado pé direito no lado esquerdo. Mostrou muitas dificuldades nisso. Veremos como é que poderia jogar no lado direito. Acho que a nível... Não consegui ver tanto aquilo que Jesus pretende do lado direito, nomeadamente as incursões e o overlapping. Mas acho que, sendo trabalhado, pode mostrar isso. Gostei da exibição de Chiquinho também, que não, apesar de ninguém se ter destacado muito, a meu ver, acho que Chiquinho teve muito critério com bola. É uma coisa que eu aprecio particularmente. E depois Tiago Araújo entrou. Eu até gostei da entrada do Tiago Araújo, não se mostrou assim muito e não criou assim grandes oportunidades, mas acho que teve pormenores interessantes. E claro, não é o jogador que não estava a Arzé, não estava a dar outra pujança ao jogo, digamos assim, mas acho que Tiago Araújo, a nível técnico, com bola, é bastante superior ao Nuno Tavares. Acho que esse é o grande defeito do Nuno Tavares, e é, talvez aquilo que o impede de ser um lateral de topo. E o Tiago Araújo mostrou que talvez possa ser uma solução e para competir com o lugar na lateral esquerda com o Nuno Tavares, porque lá está, a nível técnico e de até de decisão, foi um jogador que mostrou-se, a meu ver, mostrou-se ser bastante superior do que o Nuno Tavares. Claro que a competição em que estou a avaliar é completamente diferente à Sa Portugal contra o Paredes, ou jogos de Primeira Liga, ou até de Liga Europa de Nuno Tavares,
Posso estar a ser um bocado injusto para o Nuno, mas foi aquilo que eu consegui observar. Sim, e essa questão do Tiago Araújo é pertinente até porque sabemos que o Jesus gosta de adaptar extremos a laterais e o Tiago Araújo é um desses exemplos. Avançamos agora para o último jogo de que iremos falar nesta edição do Bola ao Meio. Trata-se do Sacavenense Sporting. Eduardo, tenho que começar por ti porque confessaste-me em off que querias destacar o interveniente do jogo. Ah, sim. Gostei particularmente do speaker do jogo. Até foste tu que me disseste que ele tinha 82 anos. Gostei porque tem assim uma particularidade interessante e é algo que se vê na Taça de Portugal. É estas pessoas que estão ligadas ao clube há décadas, que acredito que esse senhor esteja, e teve a infelicidade para ele de ter que anunciar 7 golos do Sporting. Mas viu-se quando anunciou o único gol do Sacavenense, que acho que foi o 4-1, se não me engano, que notou-se a felicidade e estava todo contente a anunciar o jogo. Ou seja, é bonito também ver o amor que estes intervenientes, e até já de longas décadas, que têm pelos clubes mais inferiores, são sempre histórias bonitas como há todos os anos histórias bonitas na Taça de Portugal, esta para mim é mais uma que me ficou na retina. Sim, fica também essa palavra para o Sacavenense que, apesar de jogar numa casa emprestada, decidiu levar o seu speaker habitual para este jogo da taça também. Portanto, uma palavra de mérito para a atitude que o Sacavenense teve perante este senhor. Avançamos agora para o jogo jogado. E Eduardo, esta equipa do Sacavenense acabou por se bater bem dentro de vários momentos do jogo, ainda assim. Quer-me parecer a mim que acabou por sair prejudicada por jogar num estádio diferente, num relevado, quando está habituado a jogar num sintético, dimensões mais reduzidas. Achas que também a mudança aqui do piso pode ter tido influência na prestação da equipa do Sacavenense? Sim, há sempre essas diferenças de relva natural para relva sintética, mas destaque sobretudo as dimensões do campo, porque viu-se muito como a forma como o Sporting atacava era muito explorar a velocidade, explorar espaço nas costas, explorar sobretudo as laterais, para depois apostar no cruzamento e no, nos vários ataques aos espaços e zonas de finalização. E acho que foi um bocado isso que o Sacavenense sentiu a diferença e a dificuldade. Foi nesse controlo, porque sendo uma dimensão maior tem mais essa dificuldade e o Sporting também conseguiu aproveitar bem isso, mas o Sacavenense também saiu bem, teve momentos de jogo em que conseguiu ser organizado, em que também tentou explorar a velocidade e espaço nas costas, houve vários lances ali, sobretudo mais ou menos dois no lado do Inácio ali na defesa. Acho que o Sacavenense utilizou as armas que tinha para também sair e tentar criar situações de perigo, mas foi um jogo que a realidade tem que ser dita, foi um jogo fácil para o Sporting, o ataque esteve bastante fluido, sem grandes dificuldades em criar situações claras de golo. O plano foi exatamente esse que eu estava a dizer, foi jogar por fora, apostar na velocidade nas laterais, apostar também no cruzamento. Conseguiu também efetuar boas combinações no corredor central para as laterais e teve ata bons ataques aos passes, o ataque ao cruzamento, que fosse um passe mais em profundidade, que também teve bom ataque ao espaço nesse momento. Ou seja, foi uma exibição competente, uma exibição tranquila para o Sporting, em que mostrou aquilo que eu gosto de ver no Ruben Amorim, que é a fluidez que o ataque das equipas dele tem, sobretudo no Sporting, e lá está também destacar, eu gostei do jogo do Nuno Santos, acho que é um jogador que ainda tem mais para dar do que está a dar neste momento, e gostei também da exibição do Marcos, que entrou, marcou dois golos, e mostrou pormenores interessantes de entendimento dos espaços ofensivos, também daquilo que foi passar nas costas dos defesas, ou atacar a zona de finalização e assim, e perceber bem onde é que a bola vai cair no cruzamento. Acho que mostrou pormenores interessantes. E juntamente com o Tiago Tomás, são dois jovens avançados que podem entrar e ser opções para o Ruben Amorim, que é um treinador que está a mostrar e bem como apostar nos jovens não é só lançar por lançar, é lançar com critério, é lançar em contextos favoráveis, em contextos, quando eu digo contextos favoráveis, é contexto de evolução, porque nunca há um contexto favorável a 100%, mas não. Um contexto de evolução é assim que os jovens têm sido lançados, têm mostrado rendimento, têm muitos podem alguns podem não ser titulares, mas mostram que são opções e acredito que o mostrem também no treino, uma perspectiva também de vários treinos, não só num, claro. Mostram no treino também essa capacidade, senão o Ruba não acabaria por não contar com ele. Ou seja, acho que o Sporting tem aqui jovens também para no futuro para poderem assumir um lugar no 11 inicial e serem referências de primeira liga.
Sim, e se no Benfica, nas laterais, jogaram dois jogadores destros, Gilberto e João Ferreira, no Sporting, jogaram dois esquerdinos, Antunes e Borja. Mas, Francisco, eu lanço-te aqui a questão. Não sei se te apercebeste desta nuance tática que aconteceu diversas vezes no jogo do Sporting, mas saltou-me à vista o facto de, na saída de bola, o Gonçalo Inácio muitas vezes ocupar a posição de lateral esquerdo, formar uma linha de quatro e o Antunes projetar-se bastante. Achas que o Gonçalo Inácio pode acrescentar esta outra nuance tática ao jogo do Sporting e ao jogo de Ruben Amorim? Eu, daquilo que tive a oportunidade de ver, eu gostei muito da exibição do Gonçalo Inácio, não só defensivamente, mas também ofensivamente, aquilo que consegue acrescentar. A questão é que, se olharmos para aquilo que tem sido o plano base de Ruben Amorim, naquele lugar joga Fedal, e por isso dificilmente Gonçalo Inácio vai ter espaço para se afirmar ou ter oportunidades de se fixar como um jogador titular nesta altura, mas é um jogador jovem, em crescimento, e que certamente vai ter oportunidade nestes contextos da taça para jogar e continuar a crescer. E por isso acho que sim, acho que faz todo o sentido que seja uma aposta de futuro, porque tem qualidade para isso. Agora, acho que para titular, neste momento, ainda não. Percebo a tua questão no sentido daquilo que pode acrescentar no plano ofensivo, mas que não me acredito que a curto prazo possa ser uma opção, até porque existe Fedal que tem estado em bom plano. Está tudo contado então em relação à Taça de Portugal. Passámos em revista os principais jogos desta eliminatória da Prova Rainha do futebol português. Dar ainda nota de que faltam realizar-se quatro jogos desta eliminatória. Portanto, na quarta-feira, dia 25 de novembro, jogará-se o Casa Pia Nacional. Depois, no dia 3 de dezembro, jogará-se o Estrela da Amadora Farense. E dia 9, jogará-se o Vilafranquense Sanjoanense e o Estoril Praia Lusitano de Évora. Estes dois últimos jogos foram adiados devido a casos de Covid-19 na equipa do Sanjoanense e do Lusitano de Évora. Portanto, resta-me agradecer a vossa presença. Eduardo, muito obrigado por teres marcado aqui presença no Bola Meia. É sempre um gosto contar contigo. Obrigado a ti, André, e a ti também, Francisco, pelo convite. É sempre um prazer estar no Bola Meia, um podcast que aprecio bastante aqui da ProScout e espero estar de volta em breve. Francisco, como é normal e habitual, a ti resta-me agradecer e esperar poder contar contigo na próxima edição do Bola Meio. Obrigado, também obrigado ao Eduardo, e até à próxima semana. Fica então tudo contado, marcamos encontro na próxima semana para mais uma edição do Bola Meio. Até lá, um forte abraço e a festa do futebol português também passa aqui na ProScout. Um forte abraço. Obrigado por nos terem seguido em mais um episódio. Sigam o ProScout nas redes sociais, em Facebook, Twitter, Instagram, YouTube e principalmente no nosso site em www.proscout.pt. Até à próxima!